Daniel, nosso amor pelo azeite certamente veio de carona com as caravelas portuguesas. Por isso até nós nos tornamos o segundo maior mercado importador do mundo. Agora, escolher um azeite de qualidade, saboroso e saudável tem jeito certo. Daniel, o ato de escolher o azeite vai muito além do que só observar o rótulo. Justamente por isso, eu vim falar com uma degustadora. Posso te apresentar como degustadora profissional? Patrícia Galassini. Começa com o rótulo, mas o experimentar é importante, né? Importantíssimo. O que eu tenho que observar, na verdade? Olha, a gente precisa primeiro, quando chegar na gôndola do supermercado, ter alguns cuidados. O primeiro deles é ler o rótulo. Uhum. Geralmente as pessoas vão até a gôndola, pegam o produto e já colocam no carrinho. Então o importante é ler o rótulo. Tem gente que escolhe pelo preço, né? Exatamente. O preço não é condição de qualidade, muita atenção nisso. Ou seja, é uma questão de observar rótulo, de preço, de data de validade, de armazenamento. No início de tudo é o rótulo e primeiro a tampa. Então, começando pela tampa. A tampa tem que estar muito bem vedada, fechada. Você dá uma forçada para ver se essa tampa não está solta. Uhum. Isso já é super importante. Se tiver solta, aberta, molinha, você pode descartar, devolve. Esse rótulo, ele tem que estar limpo, totalmente nas condições. Não pode estar melado, besuntado, a garrafa não pode estar suja. É importante dizer que o azeite, quanto mais jovem, melhor. É ao contrário do vinho, oh, né? Então, ele precisa ser jovem para manter as características de sabor e odor. Inclusive, não guarde azeite como se fosse um presente, um gift. Oh. Vamos supor que você tem um amigo muito interessante, uma amiga que te deu um azeite de presente. Use! Oh. Usa! Não vai deixar na prateleira, não vai deixar embaixo da pia. Tem uma questão bem interessante que eu peço para verificar. Façam esse movimento com o azeite, e eu não sei se dá para a câmera captar. Percebe que o líquido está homogêneo? Tá... Não pode ter impureza dentro. Não. Então, se você observar, se você tiver um olho bom, observar que tem alguma partícula suspensa, exceto o não filtrado, tá? A gente tem azeites não filtrados que são muito interessantes. Mas aí está escrito no rótulo, atenção, azeite não filtrado. Nesse caso, como é um azeite filtrado, você vê que o líquido dele está totalmente homogêneo. Não tem partículas de ar dentro, aquela que poderia ser uma gotícula de água. Se você percebe que tem alguma coisa aquosa, aí também pode esquecer. Já descarta. O que eu queria também ressaltar antes da gente entrar na degustação são os bicos dosadores que existem no mercado hoje em dia. Tem os que pulam agora também, né? Tem os que pulam, tem esse tipo aqui. E aí, para a dona de casa ter total, aí sim, ela vai estar totalmente segura com o que ela comprou. Toda vez que você for utilizar o azeite, passa um guardanapinho. Isso mesmo, olha, limpa a boca da garrafa, porque esse óleo que fica aqui, ao exposto ao ar, ele estraga e contamina o líquido que tem dentro. A gente não recomenda pôr na geladeira, porque na geladeira ele solidifica. Uhum. E aí quando volta tem que aquecer, e esse aquecimento de vai e volta pode ser prejudicial. Tá? Embaixo ali da... Embaixo da pia também não. O ideal é um armário alto, escuro, longe do fogão, ou seja, um pouco mais afastado. Colocou num armário fechado, tudo bem. Tô fazendo tudo errado, meu, tá na janela, dentro do fogão, pega sol. Não, tá tudo errado mesmo. Agora, Patrícia, com esse crescimento do consumo do azeite no Brasil, eu tenho percebido que os restaurantes têm um monte de conserva, azeite com alho, azeite com ervas. É legal? O que eu gosto muito é fazer uma seleção de pimentas. O importante é você lavar bem esse produto, tá? Deixar ele bem esterilizado, bem lavado, para não ter nenhuma introdução de bactérias, fungos. Depois de feito isso, você também vai ter um vidrinho muito bem limpo, esterilizado, com uma tampa. Você vai adicionar esses ingredientes e simplesmente vai derramar o azeite dentro desse ingrediente. E aí, quanto tempo para o azeite pegar o gostinho da pimenta? A pimenta é fantástica. O legal também é você cortar uma no meio, que favorece, já facilita a abertura, os sabores, explosão de sabores. E você deixa lá de 2 a 3 dias num cantinho também escuro, guardadinho, sem calor, sem nada. Após isso, você pode usar como tempero da sua alimentação. Mas, gente, eu recomendo, atenção,
utilizem esses ingredientes no máximo em 15 dias. O produto fresco, idôneo e totalmente verídico, né? Aquele produto de verdade, vai fazer bem para a sua saúde. Você não está comendo só um óleo, você está beneficiando a sua saúde. Radicais livres, bem para o coração, para o cabelo. Ele só é calórico. Então, atenção, vai consumir azeite uma ou duas colherinhas, nada mais, hein? Por que que a gente demorou tanto para começar a produzir azeite se os portugueses trouxeram azeite lá no, talvez até na primeira caravela já deve ter vindo? Os portugueses vieram com as mudas, né, trouxeram para cá e depois quando eles viram que o negócio poderia acontecer, né, eles mandaram erradicar, porque nós compramos uma grande quantidade de azeite de Portugal, né, e a metrópole então com medo que a colônia pudesse superar isso, né, mandou erradicar essas plantas. A gente já produz quanto mais ou menos do azeite que a gente consome? Esse, muito pouco, menos que 1%. E quem sabe o Brasil aí consiga aí, no prazo de uns 50 anos, quem sabe, ser um grande produtor mundial. A gente tem um grande potencial para isso.